sabendo que em São Paulo, que tem 550 metros de altitude, tem plantação de maçã? Tem. Aí vou perguntar para o nosso macumbeiro ali. Qual macieira que planta em São Paulo? A Virgínia, ela acha que a gente vem resolver. O exterminador das árvores. Viu, Virgínia? Ela acha que a gente ia vir aqui sem dar uma serrada. O exterminador. O terror da acerola. O óleo de linha aqui vai resolver? Nossa, ajuda é muito, hein? Eu vou tirar. Ela vai sair já? Você vai tirar o galho de dentro. Com a tua mão. Só pra você ver a bagunça que é. Tá. Esse aqui eu também não tenho, ah. Tá? Olha aí, Sérgio, tá querendo competir com você. Eu queria comprar elétrica, mas eu acho olha que agora. É demais. Você consegue tirar fora? Olha o tamanho dela, tá toda errada. Olha bem. Ah. Vamos ver. Quais aqui que nós vamos tirar? Essa aqui. Não importa. É isso aí, acertou. Ué, você não vai chorar de serrar? Não. Eu devia chorar, desmaiar. Elas crescem todas. Só que de baixo pra cima agora. Será que eu vou conseguir? De baixo pra cima. Não, tu pode tirar. De baixo pra cima. Não. Isso, pega o meu lugar. Vai com calma. Isso. Puxa pra você o serrote. Isso. Consegue? Ela prendeu lá em cima, ó. Olha bem onde ela tá presa, olha bem, ó. Pega a escadinha, vira ela de lado. Cadê ela? Ela pegou lá em cima, ó, lá em cima. Ai, caramba. Pera, pera. Saiu, saiu, ai, ó. Ai, saiu? Tá na mão do Virgílio. Aqui. Tirar a cabeça. Olha bem, ó. Legalzinha, já aliviou. Que mais? Tem um toco seco aí. Olha bem, tem toco. Cadê os tocos? Tira fora. Cuidado com a mão, hein? Com a ferramenta. Se posiciona melhor. Muito bem. Que mais? Cuidado com a mão sempre. Se posiciona bem. Isso. Esse aqui, o que eu faço com isso aqui, Sérgio? Então, nossa, esse é um toco, você vê que ele veio lá de trás, né? É, tá não aqui, tem ó, nada a ver. Tá aqui, então, você mete, se você conseguir deitar o serrote, ó, deita aqui e tira ele fora, ele tá mal posicionado. Isso. Aí mesmo. Opa. Um pouco. Tá com fôlego. Tá com raiva. Aí. Eu gosto de mexer com. Aí, e agora? Pronto. Já melhorou bem. Isso. Olha bem aqui agora. Tem coisa que tá indo pra dentro que dá pra você serrar um lado só. Olha bem. Essa aqui. Onde eu tô? Você quer ver? Encosta aqui. Vamos ver se teu olho bate. Tem uma coisa que tá indo pra dentro. Bem para dentro, você pode serrar no meio do caminho. Onde seria? Olha bem. Aqui, ó. Isso está errado. Esse está certo. Caramba. Esse está errado. Quer dizer, sempre que ela sair, tá mesmo dentro? Que ela se curve para fora, ela tem que ir embora. É. Vai ser aí. Isso. Cuidado com a mão, olha, às vezes. É, isso, às vezes o serrote escapa, pode vir na sua mão direita, cuidado, viu? Se não sair com nenhum machucado hoje, vai ser bom, porque eu sempre me machuco quando eu tô por aqui. É, mas cuidado, aí você pode ter machucado grave. Vai devagarzinho, com calma. Isso.
vê que ela já melhorou muito do que estava, né? Nossa, melhorou muito. 4 galhos que você tem. Tá legalzinha já. Agora você olha na cara da vaninha, dá vontade de chorar. Mas ela é complicada, viu? Eu tenho que pegar uma outra chave. Não. Aqui é uma serrada embaixo. Não. Não tem nada de escada. Só que tem um ninho aí em cima, por isso que eu tô... É, mas ele é antigo. Não tem cria lá dentro? Eu acho que não. Ele já vem antigo, mas eu vou olhar. Você quer ver isso melhorar? Olha bem. Cuidado que você não tá pensando na geladeira acontecendo ali. Ó, olha bem. Isso caindo fora... Já é uma grande coisa. Já deixa ela aberta, né? E essa aqui, tá aqui embaixo. Se você tirar só essa, tirar essa do meio, essa planta já tá bem melhor. É, vou dar uma olhada. Você tira depois. É. Mas eu acho que é da primavera passada. É. Inclusive eles me atacavam, viu? É lógico. Malandros. Lógico, você tá na casa deles. Então tá, o lance é sempre ficar como um cálice. Isso, na medida, você vê que melhorou. Tudo que crescer pra dentro. E o que vai dar fruta agora vem pra você colher na tua mão. Os galhos baixos, ó. Você vai colher assim. Sim. Que, facinho. E até pra pulverizar tá fácil. É, e ali, tirar aquela e tirar lá de baixo, essa grandona do meio. Ela já melhora bem. E deixar ela sempre com esse espaço aqui para arejar, assim, né? Então, agora você vê. Vou fazer uma pergunta. Você plantou um pé de manga aqui para quê? Só para curtir. Ele não vai embora. Por que não vai embora? Ela vai crescer, vai fazer sombra aqui. Para que um troço desse tamanho? Não, é só para ver o teste, porque ela estava no monturo lá das minhocas. E eu vi que brotou, fiquei com dó. Não. Podia pôr num vaso. Mas você não deixa ele crescer 3, 4, 5 metros, vai abafar tuas plantas do lado. Você acha que ele consegue naquele vaso grande que tá do outro lado ali, ó? Fica razoável. Você pode Eu acho que eu vou passar ele pra lá. Aí sim. Fica melhor, porque aqui vai ter que ocupar um espaço à toa. Ah, a bichinha aqui. Cada região ela produz numa época, não. Não então, tem muita também norma. Eu tentei seguir, mas estou vendo que tem que abrir mais. Isso. Um pouco mais. Por exemplo. Esse aqui. Isso, já acertou. Tira esse. Só isso. Só um outro que está por dentro, só. Até que já tirou um pouquinho e ficou bom. Os que estiverem mortos. Um pouquinho. Já então a regra é assim. Aquele galho que foi cortado, que não está produzindo o nosso sinal, é galho podre. Corta ele na lógico. Tá. É. Isso aí. E sempre deixar conforme uma... Olha como abriu mais luz, olha bem, ela tá mal. Ó, você trouxe 4 galhos. Vê se a acerola tá com uma cara um pouquinho melhor. Entrou até mais luz nela. É. Aí é aplicar o óleo de ninho, então, para esse problema aqui? Pode ser. E pode ser aplicado em todas... Óleo de ninho pode, porque ele é repelente natural. Óleo de ninho é o óleo de uma semente de uma árvore. Ele é repelente. Ele lembra o alho também, né? É, ele cheira o alho. É. Tem substituto para isso? Natural? Não. O óleo de ninho é o mais recomendável. Porque o negócio é caro por aqui. É. Não sei se fora de São Paulo... Não. Procura, você acha mais em conta. Tem lugar que os caras metem a faca mesmo, né? Uhum. Mas acha sim. Bom, eu uso tá legal. Outra coisa aqui, ó. Esse aqui para as verduras que eu gosto muito de repolho, sim. Eu gosto muito do repolho e de... É, na chácara também, mês sim, mês não, eu pulverizo isso na frutas e na horta. Mês sim, mês não, uma vez. A uva não, ela não precisa. Não, é boa, é fantástico, lógico. Então assim, toda é frutífera, um mês sim, um mês não, você põe um pouco. Então assim, é feito passa a cada 2 meses em todas as frutíferas. Tudo e horta e também. E na horta aí... Mês sim, mês não. Bater no meu pulso, você fala, azar teu. Gente, falar. É o seguinte, escuta o tio Sérgio. O tio Sérgio avisa, cuidado com a posição da mão quando você for serrar. Olha, eu esperei ele atender o telefone e fui fazer arte, ó. Aí fez muito arte. Muito escuro. Depois os caras falam que minha boca é... É santa? Não, é maldita. Tudo que eu falo acontece. Eu vi na hora que você pegava o pulso. O meu filho também fala, mãe, você não para, não fala. Mãe fala, acontece.